temos sempre novos sabores e embalagens. Vou levar vários. Presente? Esse aqui vai pra Ana, super mãe. Esse daqui vai pra Maria, que vive apaixonada. E esse daqui vai pra Almeida, que tem trabalhado demais. Ana Maria de Almeida. Mas e pra P? Pra P vai esse daqui. Pate pros íntimos. Cacau Show, um show de presente. Um show de chocolate.